Salve, salve, galera! Começando mais um videozinho aí pra vocês, TS015. Olha, Gu, dá trabalho não, rapaz. Você que está chegando no canal agora, se inscreve. Deixa aquele like pra nós. Compartilha no Facebook, nas redes sociais aí, tudo. Pra fortalecer nosso canal, né? Vamos dar um rolezinho noturno aqui agora. Tá chovendo. Meu, pode ser que tá frio. Nós vamos dar aquele rolê lá, né? Gravar aquele vídeo. Que frio! Rapaz! Tá frio demais, moço! E eu tô só de short aí, Ave Maria. Chovendo, tempo meio embaçado hoje. Mas vamos assim mesmo, não dá nada não. Mas é meio louco, 10 anos de bate-chuva mesmo, não é de açúcar. Ah! Essa porra, mano, tá frio. É, só que andar de bate-chuva é meio embaçado, né? Escorrega o pneu demais. Vamos andar, dá nada não. Tremendo, mas não anda. Ó, jogando água, tô com telado. Tá, porra. Olha. Patinou, doido. A bicha patinou. O pneu já tá bom já. É doido, vai ver patina mesmo, hein? Olha, tá, rapaz, mandando um grau uma hora dessa. Ah, pô, tô tremendo aqui, doido. Ui. Mas tá mais quente lá embaixo, é louco. Pior, tá mais quente não, eu tô aqui. Deve estar embaçando tudo a lente, mano. Não dá os pipocos na City. Oi? O carro tava falando muito. Oi? Eu vi do carro ali, tá vindo? Ah. Falou, esse cara é louco, não sei o que, não sei o que. Nós é louco não, mano. É, mano, tá frio. O bagulho tá louco aqui. Ui, carai. Tá cheio de água na lente da câmera aqui, doido. O tiozinho tá falando lá, ele é doido? É, esse cara é louco, dando tiro no meio da rua. Essa porra!
Ui, que frio! Aí, abaixou o sinal, caralho, freia! Ah, porra! Ó, o bagulho queria parar não, doido! Pronto, o tiozinho falou, esse cara é louco, esse cara que sei o quê. Aí entendeu outro. Tá! Só um tirinho só, rapaz, não fala pra ninguém não. Hã? Será que acertou ele? Passou um pipoco. Não. Não? Passa do lado da outra. Não tira de giro do lado dele. Não ia fazer também, porque é o que ele falou, que eu escutei ele falando, nem você vai ver. É, sexta-feira braba, né, Vi? Ui. Sexta-feira braba, chovendo, mano, chovendo. Hoje a gente dá rolê, tá chovendo, nós anda debaixo de chuva. Não, a avenida tá deserta, mano. Tá embaçando tudo. Vou limpar, queimar um pouquinho. Oh, o Gu tá com roupa de trampo ainda, olha. O cara acabou de chegar no trampo agora há pouco, já vamos dar rolê já na frente. Tá, tá. O bagulho tá arrastando tudo, louco. Toda paradinha tá arrastando. Vou ver se caiu isso aqui, mano. Sim que é perigoso. É, isso aí não tá bom. Ah, pô, não consigo parar quieto não, uma tremedeira do caralho eu tô. Eu não aguento nem falar, agora tá de boa, mas antes, mano, não quer nem falar. Tá gripado? Eita, porra! Vamos acelerar que a adrenalina vai a 1000! Nós esquenta! Vamos até lá no trevinho lá e voltar, acelerar. Tá frio mesmo? A adrenalina esquenta. Será que embaça? Ele tá embaçado pra porra, né? Não, vamos embaçar de água. Ah, você entendeu. Brau! Vamos tirar um pega ali, ó. Peguinha noturno. Vamos acelerar lá. É, o Gugu pega ali agora. Vamos ver o que vai dar. Será que eu vou tomar benga? Um abandono? Ui! Vai mandar frio mesmo, abriu tudo aqui.
Fechar a viseira. A viseira tá toda molhada, não dá pra enxergar nada. Aí agora dá. Vamos buscar ele, vamos buscar. Dá um tiro do lado dele aqui, ó. Pra rampar. Bora! Vamos deixar ele pra trás! É pro pega! Agora esquentou, filho, a janela vazio! Os moleques é tudo meio doido não tem, é tudo doido mesmo! Caralho, o carro tá jogando água em mim, mano! Chegar em casa tem que tomar um banho. Ué, o Gu tá vindo ali ainda. Tomou abandono não, foi nem abandono, foi abandono não. Oi? Jogando a caminhonete com você? Não? Não? Deixa ele, coitado. Segunda? Aquecente, rapaz! Os moleques é doido mesmo, hein? Como é que foi o bagulho? Eu passei, o cara jogou a caminhonete em cima de mim? Ele jogou mesmo? Ixi! Tomou benga, ele tomou benga, ele não aguentou. É, família, nós é meio doido mesmo. Vixe, mas morei tudo, meu tênis tudo molhado. Eu tenho que comprar um tênis melhor que isso aqui, você tá o fora rabião. Olha, batendo corrente agora. Olha. Vai já! Ó, abriu o sinalzinho. O Lezinho tá top hoje. De bode de chuva, molhado.
É, mas tem que dar uma chance nesse carburador, o bagulho tá ficando louco, hein, ó. Tá enroscando. Ah, pai, hoje é dia. O cara quis fechar eu, o outro lá achou ruim. Ontem era meu dia, mano. Quase o carro bateu. Dois carros bateu em mim, mano. Eu falei, não é possível, duas vezes, mano. Uma seguida da outra. É ruim, hein? Oi? É mesmo, hein? Bora! Iniciar o borrachão no celeiro. É isso aí, família. Se você gostar do rolezinho noturno nosso aí, debaixo de chuva. Se você gostaram do rolê... Aê, eu tô fechando o céu, mano. Se você gostaram do rolê, deixa aquele like aí pra nós, beleza? Aquele joinha aí, ó, pra fortalecer o canal. E é nóis, tamo junto. Fui!